just a man sitting at ease. No one will move a muscle for some. A ideia do painel, ela se iniciou com um pedido, um manifesto dos próprios artistas práticos mesmo, em realizar um evento dessa magnitude, juntar, agregar todos eles, né? Os artistas marginalizados do Beco da Lama, os artistas de cenografia, grafite, vários estilos diferentes. E aí a gente conseguiu reunir, uma tarefa muito difícil, não é fácil. Em contrapartida, o curso também, a instituição e a FN colaborou bastante e o curso Próximo Prado nos deu um embasamento grande para a gente conseguir concluir com êxito o evento. Eu digo para as novas turmas, a galera que está se iniciando na parte acadêmica, na parte teórica da instituição, é que eles corram atrás dos sonhos, das possibilidades de realizar eventos, às vezes até sem estrutura, mas assim, aqui é um exemplo, esse que nós fizemos aí, não temos lei de incentivo, não temos nenhum tipo de edital envolvido, mas nós corremos atrás das coisas e conseguimos vários parceiros para fazer, inclusive um deles é o IFRN, Estado, Governo, Prefeitura, Iniciativa Privada também. Então eu digo a galera que corre atrás mesmo dos seus sonhos, que isso aqui é um exercício de um início de uma grande realização profissional, depois é só alegria. Esse evento tem uma iniciativa ímpar por reunir vários artistas da nossa cidade e colocar eles em contato com as pessoas, com o processo criativo, com a vida boêmia e toda essa poesia urbana que nós vivemos. Enfim, é uma dica para quem está começando na produção cultural, que nem eu, acho que a dica mais válida é ir atrás e fazer na força, na marra, chegar, ir atrás, correr atrás, saber como faz, procurar saber e indo seguindo nessa onda aí. Recomendo. Eu morro quando eu não vejo uma mãe parir dignamente nos hospitais que não são suficientes para dar luz.
Arthur e outros alunos que participaram da elaboração desse projeto e da execução desse projeto. Foi um
projeto que só trouxe benefícios para o Instituto e para a Cidade Alta e para a cultura da cidade de uma maneira geral. Então, com todos os parabéns e espero que outras iniciativas dessas sejam realizadas para que a gente possa dar apoio e disponibilizar o que for possível. Daqui, tá querendo encontrar o formato, o conceito do evento. Para mim é uma praça de cultura e cada tarde é uma praça diferente, né? E você tem atrações diferentes e pessoas, né? Eu achei agradável, massa mesmo. Então, eu queria agradecer a Marcelo Borges. Primeiramente, boy, valeu aí por ter realizado 6 painéis para o Instituto Federal do Rio Grande do Norte. 3 aqui fora, o único artista que fez 3 painéis aqui fora. Em segundo, é a fatia do bolo, né? O Sem Compromisso, porque finalizou e fechou com êxito o evento. E complementou e completou com todas as ferramentas um samba bonito. De raiz, eu queria agradecer o Sem Compromisso. Eu queria agradecer também ao Instituto Federal do Rio Grande do Norte, ao IFRN, ao Campus Central e ao Campus Cidade Alta, especificamente a pessoa do professor Lécio, que fez de tudo por a gente. Queria agradecer às turmas de Produção Cultural 2011.1, 2012.2. Queria agradecer à Secretaria Estadual de Cultura, senhora Isaura, a Funcarte e senhora Camila Cascudo, Cindy Petro, Cindy Senati, Cindy Saúde, DJ Diogo Bernardo, DJ Andrew, outros DJ e o Faces Negre e as bandas, as demais que vieram e formaram esses 3 dias de evento. Eu queria agradecer porque é difícil a gente reunir tantos artistas para completar um painel desse, porque é muito difícil, porque o compromisso dos caras estarem aqui na hora e tal, e fazerem, senão, por isso que nós fizemos 3 etapas. Eu queria agradecer a Zé Reeira, esse Reeira. Eu queria agradecer, mas quem? Eu queria agradecer a Cheryl Williams também, que é uma empresa que forneceu um apoio pra gente em tintas, e a gente está esperando também algumas tintas. Eu queria agradecer a toda a equipe que participou da produção, da pré-produção, que vai participar da pós-produção, do registro, e que vai dar continuidade a esse projeto tão bonito. Eu queria agradecer a todo mundo, e um abraço, e vamos começar esse samba. Obrigado, Sem Compromisso. Valeu. A Luiz, um abraço. Ele chega compromisso, ele chega compromisso. Ai, Gotardo! Nunca mais eu tenho visto igual. Você tá falando igual um vereador. Chega um bicho desse agora. Falou em você, Gotardo. Homem, mãe. Não tem como o cara não falar, não, porra. O cara tá atrasado. Pode falar. Olha, depois daquela mapuzinha do meio ambiente, né? Certo? Aí ele. Você vai vacinar, vai. É o seguinte: é uma conversa do Rio Gomá, né? Vou declamar recitar versos falando sobre o meio ambiente, a conversa do rio com o mar. Passando um dia na praia, eu vi o mar soluçando, olhei à minha direita, eu vi o rio reclamando, sem poder dar jeito aquilo, minha alma saiu chorando. Um esgoto despejando de jeito doentio, contaminando a saúde, matando quem é sadio. Rio jogava no mar e o mar jogava no rio. Era um grande desafio por dentro dos matagais, siri morrendo de sede por dentro dos manguezais, degustando um coquetel desses dejetos fecais. O rio ali não vê mais, água pura em sua ponte, desembocando no mar, passando embaixo da ponte, o sol correndo triste na hora do horizonte. Fico triste em ver um monte de cafico observando belas aves de rapina no lindo céu passeando, mesmo ambiente de luta e a natureza chorando. Alegria participar deste evento. Desde o primeiro sábado que foi lançada essa ideia, que eu vi aqui tantos artistas fazendo essas maravilhas, que a gente fica boquiaberto. Como é que esse pessoal consegue fazer isso? Tirar de pincéis, tirar de latinhas, de tinta.
essas maravilhas, essas obras de arte. Parabéns a todos que se organizaram este evento, que vai ficar, vai se tornar, eu já disse, uma atração turística em Natal, porque é muito lindo, espero que seja conservado, não seja com muitas coisas no Brasil que só faz começar e depois não termina mais. Se descuidam, abandonam, espero que isso aqui não aconteça, para que todos nós sejamos felizes e desfrutemos destas maravilhas que estão aqui. Parabéns a todos. Esse nosso grupo aqui, está participando aqui, não é um grupo, não existe um grupo organizado como tem outros aí. A gente fez aqui, tipo assim, vamos tocar, vamos prestigiar essa festa. E nós estamos muito felizes, eu falo em nome do grupo, acho que todos estão. Vamos fazer uma parte de chorinho, certo? E depois uma parte de samba. Porque isso aqui temos grandes músicos aqui, certo? E essas pessoas participam de vários grupos musicais, certo? E estão aqui para a gente fazer esta apresentação. Eu quero agradecer a todos e dizer que estamos muito felizes. Aí vai ser uma parte de choro e depois vem samba com pessoas que estão aqui, que vão participar do evento. Obrigado, uma boa noite. Sejam felizes.